O avião do presidente Michel Temer pousou em Goa na manhã de sábado, acompanhado da primeira-dama Marcela Temer, que participa pela primeira vez de uma viagem oficial a outro país, do ministro das Relações Exteriores, José Serra, e do embaixador do Brasil na Índia, Tovar da Silva Nunes, foram recepcionados com uma dança típica indiana. Já no hotel, Temer cumprimentou os jornalistas e almoçou com o presidente da Firjan, Eduardo Eugênio Vieira, e empresários brasileiros que investem na Índia. Nós estamos aqui para ajudar a mostrar a imagem do novo Brasil. Fizemos isso em Xangai, estamos fazendo isso aqui em Goa, iremos a Tóquio. Para mostrar que o Brasil mudou e nós precisamos muito para o desenvolvimento do nosso país e para a geração de emprego dos investidores estrangeiros. Durante conversa com os jornalistas, o presidente destacou a importância do novo Banco de Desenvolvimento no financiamento de obras de infraestrutura. O BRICS não tem uma organização jurídica, né? Mas tem uma organização muito espontânea entre os países que têm uma complementariedade muito grande, os países integrantes do BRICS. E há tempos atrás criou-se até aquele Banco de Desenvolvimento, que tem sido muito, muito útil já para os países integrantes do BRICS. Acho que amanhã nós trataremos, em primeiro lugar, penso eu, está na pauta, né, do resultado desse Banco de Desenvolvimento e, naturalmente, da integração cada vez maior entre esses países contratantes. Entre os compromissos da agenda de Michel Temer aqui em Goa, está um encontro bilateral com o primeiro-ministro da Índia, Narendra Modi. O objetivo, segundo o próprio presidente, é ampliar as relações com o país asiático. Nós temos empresas aqui na Índia, né? Mas são poucas por enquanto. Empresas até de muito renome no Brasil e que tem uma presença muito, muito expressiva aqui na Índia, né? Aumentar o relacionamento do Brasil com a Índia, em primeiro lugar, mais uma vez fazer uma integração no BRICS, que vem subsistindo e progredindo nesta inter-relação ao longo do tempo. Quando perguntado sobre a possibilidade de aumentar a CID, o imposto sobre a gasolina, o presidente disse que o objetivo da PEC dos gastos, proposta que está sendo votada no Congresso e que coloca um limite para o crescimento das despesas do governo, é justamente evitar o aumento de tributos. A CID não há nenhuma previsão neste momento para esta espécie de aumento. Aliás, quando nós pensamos no teto dos gastos públicos, nós pensamos exatamente na possibilidade de evitar qualquer tributação. Vocês verificaram que durante um bom período falou-se muito na CPMF e a todo momento havia a história de que a CPMF viria. E nós tentamos evitar o quanto possível qualquer espécie de nova tributação, especialmente a CPMF. E confesso que a CID é a primeira vez que eu ouço. Sobre as eleições de 2018, o presidente disse que ainda é muito cedo para qualquer previsão. Essas coisas só vão ser cogitáveis a partir do final do ano que vem, não é? Porque a eleição em 2018. Não há nenhuma previsão para esta espécie de aliança. O que há é a aproximação com todos os partidos da base aliada que permitiram ao governo ter uma vitória muito significativa, que teve repercussão interna e repercussão, posso perceber agora, também no exterior.